Lote 29, estilo Flex 277. Esse é outro caso que tem R$ 1.910, referente à logística, por conta de quem comprar. R$ 6.600, a oferta de São Paulo. R$ 6.600 eu tenho no estilo. R$ 6.600 eu tenho. Oferta, estilo de São Paulo. Quem dá mais? R$ 6.600 eu tenho. Não mais? R$ 6.800. R$ 6.800 é o Besouro. Tá aí o Besouro. R$ 6.800 eu tenho. R$ 6.800 a oferta por enquanto. Não mais? R$ 6.800 eu tenho. Oferta por enquanto. É o Besouro. E se não mais, estou pegando o condicional. Doluma, 6.800 eu tenho do Besouro. E se não mais, estou pegando o condicional. R$ 7.000 eu tenho. R$ 7.700 eu tenho. Oferta é do Bruninho 10 de São Paulo. R$ 7.200 eu tenho do Besouro por enquanto. R$ 7.200 eu tenho. R$ 7.200 eu tenho do Besourão. E se não mais, estou pegando o condicional. Doluma, R$ 7.200 eu tenho do Besourão. E se não mais, estou pegando o condicional. Dole duas e R$ 7.200. É condicional. De número, lote 23, estilo Flex 267, em leilão, 5.400 a oferta. É online, 5.400 eu tenho, a oferta online por enquanto. Quem dá mais? 5.400 eu tenho, a oferta é 6.800, 5.800 eu tenho, 5.800 a oferta online por enquanto. Não mais 6.000, R$ 6.000 ali, 200 online, 6.400 eu tenho, a oferta em 6 online, 6.800, 7.000, R$ 7.000 eu tenho, e 2.72 eu tenho, a oferta auditório por enquanto, 7.200 eu tenho, a oferta auditório. Não mais, 7.200 eu tenho, a oferta e 4, 7.600 agora voltou, 7.600 eu tenho, a oferta auditório por enquanto, 7.600 eu tenho, a oferta auditório, não mais, 7.600 eu tenho, a oferta auditório, e se não mais, estou pegando o lance condicional muito perto, 7.800 online, é online, 7.800 eu tenho, a oferta online por enquanto, 7.800 eu tenho, a oferta online, não mais, estou pegando o condicional do Lima. 7.800 eu tenho, oferta online por enquanto. E se não mais, é condicional muito perto. Dole duas e R$ 7.800. Online é condicional. 17, estilo Flex 267 leilão. R$ 5.800 a oferta. É online. 5.800 eu tenho. 5.800 por enquanto. Quem dá mais? 5.800 eu tenho. 6.000. R$ 6.000. Pepeu 20 de Osasco mandando oferta. Alô, Osasco, é o Pepeu, 6.400, é 6.400 de 6.600, é Itapevi, 6.600, cadê o Pepeu de Osasco, 6.600 eu tenho, a oferta Itapevi por enquanto, alô, Pepeu, cadê você, 6.600 eu tenho, Tipolita, também, cadê você, Tipolita, 6.600 eu tenho, a oferta é de Itapevi, 6.600 eu tenho, e se não mais, estou pegando o condicional do Lima, 6.608, Tipolita, 6.800, 7.000, R$ 7.000 eu tenho, a oferta é de Itapevi, R$ 7.000 eu tenho Itapevi, e se não mais, estou pegando o condicional do I 200, Tipolita, 7.284, 7.4 eu tenho, Itapevi, 7.400 eu tenho direto de Itapevi, não mais, 7.400 eu tenho, e vou vender. Dole uma, 7.400 eu tenho, direto de Itapevi, e se não mais eu vou vender. Dole duas e R$ 7.400, e se não mais, é venda. Lote 59, estilo 2.3.4 em leilão, R$ 4.000 abrimos o pregão, quem confirma, R$ 4.000 abrimos o pregão. R$ 4.000 abrimos, já tem oferta online, R$ 4.000 eu tenho direto de Arthur Nogueira, R$ 4.000 é oferta online, B2 e 4, 4 e 4 eu tenho, a oferta auditório por enquanto, quem dá mais? 4 e 4 eu tenho, a oferta auditório, não mais, R$ 4.400 a maior oferta por enquanto, R$ 4.400 eu tenho, e 6 online, 4 e 6 eu tenho, a oferta online, quem dá mais 4.600, 4 e 8 voltou, 4 e 8 eu tenho, a oferta auditório por enquanto, não mais, 4 e 8 eu tenho, a oferta auditório, dou-lhe uma, 4 e 8 eu tenho, a oferta auditório, e se ninguém mais eu vou vender, dou-lhe duas, 5.200 eu tenho, 5 e 2 a oferta auditório, 5 e 200 eu tenho, e se não mais eu vou vender, dou-lhe 4 online, 5 e 4 eu tenho, a
oferta online por enquanto, e se não mais eu vou vender Doriuma, 5.600 eu tenho, a oferta auditório 5.600 eu tenho, vou vender uma, 5.800 eu tenho, a oferta auditório, se não mais eu vou vender Doriuma, 5.800 eu tenho, a oferta auditório por enquanto, e 6.000 reais eu tenho, 200, 6.000 entra online, pode ser 6.200? 6.200 eu tenho, e se não mais eu vou vender Doriuma, 6.200 eu tenho, oferta auditório, e se não mais eu vou vender Dori 2.400, 6.400 eu tenho, oferta auditório por enquanto, e se não mais eu vou vender Doriuma, 6.400 eu tenho, oferta auditório, e se não mais eu vou vender Dori 2.600 é venda. Lote 40, Stilo Flex em leilão. Stilo Flex 2009, 10 em leilão, 10 mil reais, oferta online. Quem dá mais 10 mil? 10 eu tenho, oferta online por enquanto, não mais, 10 mil reais eu tenho, oferta online, e se não mais estou pegando condicional do Liuma, 10 mil reais, oferta online, 10 eu tenho, oferta e 2 e 4 online, 10 e 4, oferta online, 6 e 8 também online, 10 e 8, oferta online por enquanto, e 11 e 2 online, 11.204, oferta online por enquanto, não mais, 11.400 eu tenho, e se não mais eu vou vender Doriuma, 11.400 oferta online, e se não mais eu vou vender, e 6 também online, 11.600 eu tenho, oferta online por enquanto, e se não mais, e 8, 11.800 eu tenho online, 11.800 eu tenho, oferta online por enquanto, e se não mais eu vou vender Doriuma, 11.800 eu tenho, oferta 12 mil reais eu tenho, oferta online por enquanto, e se não mais eu vou vender Doriuma, 12 mil reais eu tenho, oferta online, e se não mais eu vou vender Dori 2, é venda online. Lote 50, tá na tela. Estilo Sporting 2007 é sinistro. Tá o crivo de sinistro. Tá aí, tá no documento. R$8.200, abrimos o pregão. Quem confirma? R$8.200. Vamos lá. R$7.600, abrimos o pregão. Já tem oferta? 7.600 eu tenho, 7.800 também. 7.800 eu tenho. 7.800 oferta auditório. 8.000 de pé. 8.200 de pé, perdão. 8.200 de pé. 8.200 eu tenho. Oferta auditório por enquanto. E 4 online. 8.400 eu tenho. Oferta online por enquanto. Oferta online. Não mais. 8.400 eu tenho. Oferta online. E se não mais, estou pegando condicional muito perto. 8.600 eu tenho. Na cara do gol agora, 8.600 eu tenho, oferta auditório, e se não mais estou pegando condicional na 8.800 eu tenho, vou vender, 8.800 eu tenho, vou vender Doriuma, 8.800 eu tenho, oferta online por enquanto, e se não mais eu vou vender Dori 2, R$8.800, a maior oferta online é venda. Lote 54, Stilo Flex 2006 em leilão, R$6.800, oferta é online, 6.800 eu tenho, oferta online por enquanto, não mais, 6.800, 7.000, R$7.000 e 200 online, 7.200 eu tenho, oferta online por enquanto, 7.400 voltou, 7.400 eu tenho, 6.700, 8.000 online, 7.800 eu tenho, oferta online por enquanto, 8.000, R$8.000 eu tenho, oferta auditório, e se não mais eu vou vender Doriuma, R$8.000 eu tenho, oferta e 200 eu tenho, 8.200 eu tenho, oferta auditório, e 4 voltou, 8.400 eu tenho, e se não mais eu vou vender Doriuma, 8.400 eu tenho, oferta auditório, e se não mais eu vou vender Dori 2, 8.400 é venda. Lote 96 em leilão, estilo, tá aí, estilo Flex 277, tá na tela e na passarela. Vem neném, 5 mil reais oferta por enquanto. Quem dá mais 5 mil? 5.500 oferta por enquanto. Só dá uma polida boa no capô, viu? Ah, mas é uma polidinha. É no carro inteiro, viu? Também. É na porta também. Hã? Na porta de casa é, também. É, no teto também. Precisa dar uma
dá um talento. 5.200 eu tenho. 5.002 e 4. 5.600 agora. 5.600 eu tenho. A oferta e 8. 5.800 eu tenho. Quem dá mais? 5.800 a oferta por enquanto. Não mais. 6.000. 6.000 reais a oferta por 200. 6.200 eu tenho. 6.200 por enquanto. E se não mais, estou pegando o condicional do Oriuma. 6.200 eu tenho. E se não mais, estou pegando o condicional. E 4. 6.400 eu tenho. A oferta e 6 também. 6.600 eu tenho. Tá chegando. 6.600 eu tenho. E se não mais, estou pegando o condicional. 6.600 eu tenho. A oferta por enquanto. E se não mais, é condicional. E 8. 6.800 eu tenho. 6.800, 7.000. 7.000 reais eu tenho. 7.000 reais, Serras. Espírito Santo, chegou. 7 mil, eu vou vender. Dou-lhe uma, 7 mil reais eu tenho. E se não mais, eu vou vender. Dou-lhe duas e 7 mil reais. E se não mais... é venda. Lote 226, estilo 10, 11, leilão. Abrimos o pregão. 11 mil reais, abrimos o pregão. Quem confirma? Já tem oferta? 11 mil reais eu tenho. Oferta auditório por enquanto. Quem dá mais? 11 mil reais eu tenho. Oferta auditório. E se ninguém mais, estou pegando o condicional do Lima. 11, 2 e 4 na primeira. 11 e 4 eu tenho e vou vender. Uma. 11 e 6 eu tenho. 11 e 6 eu tenho. E 8. 12 mil. 12 mil reais eu tenho e vou vender. Dou-lhe uma. 12, 200 eu tenho. E 4 voltou. 12 e 4 eu tenho e vou vender. Dou-lhe uma. E 6. 12, 6 eu tenho. A oferta e 8. 12, 8 eu tenho. 13 mil. 13 mil reais de oferta. 13 eu tenho e vou vender. Dou-lhe uma. 13 mil reais eu tenho. A oferta auditório. Se não mais, eu vou vender. E 200. 13, 2 eu tenho. A oferta auditório. E 13 mil e 200 eu tenho e vou vender. Dou-lhe uma. 13, 2 e 4. 13 e 4 eu tenho. A oferta e 6 voltou. 13, 6 eu tenho. A oferta auditório. Por enquanto, 13.600 eu tenho, vou vender, dou-lhe uma. 13.600 eu tenho, oferta auditório. 8. 13.800 eu tenho, oferta auditório. E se não mais, eu vou vender, dou-lhe uma. 14.000. 14.000 reais eu tenho, oferta auditório. E se não mais, eu vou vender, dou-lhe uma. 14.000 reais eu tenho, oferta auditório. E se não mais, eu vou vender, dou-lhe duas. E 14.000 reais é venda. Lote número 122, estilo 2024, 4 em leilão, 4.600 reais, oferta online. Quem dá mais? 4.600 eu tenho, oferta 8, 5.000, 5.000 reais eu tenho auditório. Quem dá mais? 5.000 eu tenho, oferta auditório por enquanto. Não mais, 5.200 eu tenho, oferta comigo. E 4.600 eu tenho de pé, 5.600 eu tenho, oferta auditório por enquanto. Não mais, 5.600 e 8 online, 5.800 eu tenho. A oferta online, quem dá mais? 5.800, oferta online por enquanto, não mais. 5.800 eu tenho. Alô, mesa, a oferta online, quem arredonda, 5.800 eu tenho, mesa, 5.800, pode vender? 5.800 autorizada a venda, eu vou vender. 5.800 eu tenho. Dou-lhe uma. 5.800 eu tenho. A oferta online. E se não mais, eu vou vender. Dou-lhe duas e 5.800 reais. É venda online.